você! Eu não quero matar você! Tá. Não me mata. Se importa se eu matar você? Podia ter matado você no telhado. Acho que devia ter me matado. Eles mostraram uma foto minha? Claro, você é velho. Garoto, se der mais um passo, não vou ter outra escolha. Thank you.